sei te dizer que quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog. Bielzinho acabou de dormir e não sei se essa soneca vai durar, então eu vou correr aqui pra lavar o meu cabelo. Deixa eu só desengraçar ele aqui. Vou voltar aos meus cachos. E é isso, vou tentar lavar aqui bem rapidinho, porque realmente parece que o sono tá bem levinho. Mas nem posso reclamar, porque essa noite, gente, ele dormiu muito. Eu fiquei chocada. Ele foi dormir, era umas 8 horas que eu fui fazer uma live, aí eu coloquei ele pra dormir um pouco mais cedo, assim. Pensei, ah, logo logo ele vai acordar. Aí umas 8 horas ele já tava dormindo, mas ele acordou, gente, só às 4:30 da manhã. Eu fiquei chocada, descansamos bastante. Ele é muito bom pra dormir no geral, né? Eu não tenho o que falar, assim, mas essa noite superou. Eu fiquei chocada. Ah, e aí ele acordou às 4:30 e eu pensei, ah, ele vai mamar e vai querer ficar acordado, né? Não vai querer dormir mais. Ele mamou, capotou e acordou de novo depois só às 8 da manhã. Foi maravilhoso. Mas é aquela coisa, né, gente? Realmente, cada dia é um dia. Mas só tô compartilhando aqui com vocês porque eu e o Gabriel, a gente ficou assim, chocados, e foi maravilhoso. Mas enfim, como eu falei, essa soneca dele ali parece que tá mais levinha. Então eu vou tentar lavar o cabelo aqui correndo. E é isso, bora, bora, bora. Foi o tempo certinho da mamãe lavar o cabelo, né? Bom dia! Bom dia! Quase não te cabe mais nesse ninho, meu amor! Eu tô um pouco grande, pessoal. Mas minha mãe ainda me coloca nesse ninho. É, mas você fica fofo aqui. Fica fofo, fica aconchegado. Gente, foi o tempo certinho de eu lavar o cabelo e ele acordou. Bom, pra lavar, eu usei uns produtos que eu nunca tinha testado ainda, de uma marca que se chama Tech Italy. Não sei se é assim que pronuncia, eu mostrei aí pra vocês, né? Mas foi a primeira vez que eu tava usando, eles me enviaram esses produtos e eu decidi aproveitar pra testar. Eu quis usar eles porque eu vi lá que falava que era pra cabelos ressecados, pra reconstrução, a máscara parece que tem algumas proteínas e tal. Eu falei, ah, acho que vai dar certo pra quem acabou de fazer escova no cabelo, né? Chapinha e tal, então usei, mas não deu pra ter muita noção assim, né? Eu quero testar mais, quem sabe eu posso falar pra vocês. Os produtos são indicados pra todos os tipos de cabelos, então não é uma linha focada pra cachos, mas assim, aparentemente deu certo, só quero testar mais mesmo pra ter uma noção melhor. Agora eu vou finalizar, tentar andar bem rapidinho aqui também, pra não enrolar. Pra finalizar, eu vou usar esse produto aqui, que é o gel creme fixador dessa marca Mavie. Não sei como é que pronuncia. Da linha Max Curl. Sério, eu gostei muito. É um modelador de cachos. É, já tem um tempinho aí que eu tô usando. E ele tem realmente essa textura de gel creme. Afinal, é um gel creme. Mas eu tô gostando bastante. Quem sabe eu posso até, sei lá, depois gravar um vídeo de finalização atualizada, falando mais pra vocês. Mas enfim, eu tô gostando muito. Eu ainda não gravei, assim,
nenhum vídeo de finalização atualizada, porque eu ainda não tenho nenhuma finalização específica, eu ainda tô experimentando, sabe? Finalizações diferentes. Às vezes eu faço finalizações mais estruturadas, às vezes mais rápidas, às vezes meio termo. Então eu ainda tô pegando jeito, né? Agora com um corte novo. Mas assim que eu descobri uma finalização que eu achar legal e tal, com certeza eu vou compartilhar com vocês. Então aguardem. Inclusive, quem tiver o cabelo parecido com o meu, quem tiver um corte assim parecido, podem ir me dando dicas de produtos, de técnicas, de finalizações. Eu quero muito trocar dicas com vocês também, né? Então vão me contando tudo aí. Ai, gente, uma coisa que eu queria ter testado com cabelo escovado e acabei não testando, mas numa próxima, quem sabe, ter usado o modelador térmico, o mesmo que eu usei num vídeo de penteados aqui no canal, vou até deixar uma ceninha aí pra vocês verem, que é o modelador que eu tenho aqui, que ele é mais fininho. Então talvez poderia ter dado certo, né, agora com cabelo mais curtinho, ao invés das ondas, que são mais largas. Mas não sei, numa próxima, quem sabe, eu testo, né? A gente vai experimentando coisas novas aí, inventando moda. Oi? Oi? Eu já tô quase acabando com o produto. Mas também, ultimamente, eu tô usando ele bastante. E eu tô aplicando uma boa quantidade também. Igual eu costumava aplicar, né? Pra fazer uma finalização mais estruturada. Esse produto, eu fui comprar uns produtos numa loja aqui da minha cidade, que se chama Max Cosméticos. Eles me mandaram esse daqui de brinde, presente. E aí eu comecei a testar e tenho curtido aí. Fiz a finalização, ficou assim. Olha, dá até pra vocês verem o cabelo atrás. Agora eu deixo secando naturalmente mesmo. Ai, gente, tá uma chuvinha tão gostosa. Olha lá no espelho. Quem é esse nenenzão? Quem é? Comecei a fazer o almoço aqui, gente. Coloquei o Bielzinho aqui nessa cadeirinha. O sono dele não tava indo, não tava fluindo. Falei, então fica aqui. É? É. Gente, vocês sabem que ultimamente eu tenho cozinhado em lote, né? Cozinhado uma quantidade maior e tô congelando. Isso tem sido muito prático. Por exemplo, aqui já tinha uma carne moída pronta, uma mandioca cozida, feijão cozido já. Aí eu só vou temperar o feijão, fazer um arrozinho e vou aproveitar que eu tô fazendo arroz e vou colocar essa cenoura aqui pra cozinhar, sabe? Tipo, cozinhar a vapor com arroz. Aí tem um vlog aqui no canal em que eu mostro pra vocês um dia que eu tô cozinhando, congelando. Eu vou deixar o link aí nos cards pra vocês.
almocinho tá pronto. Tô só esperando o Gabriel chegar pra gente almoçar. Enquanto isso, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Quero mostrar uma coisa. Eu tô, assim, muito feliz, muito empolgada, gente. Vocês não têm noção. Quem me acompanha lá no Instagram já viu. Mas vou mostrar aqui agora pra vocês. Sim, gente, isso mesmo que vocês estão vendo. Nós compramos uma vitrola, um toca-disco. Gente, eu tô completamente apaixonada, sério. No dia que a gente, no primeiro dia que a gente ligou aqui, né, colocou um disco, começou a tocar a música. Nossa, meu coração chegou a disparar, porque... Sério, eu me sinto num filme. É muito bonito. E tem toda uma coisa, assim, uma história, né? Eu comprei esses discos num brechó. De pensar, assim, que é um negócio tão antigo, né? Que a gente tá ouvindo aqui agora. A vitrola, né? Esse toca-disco não é antigo. Ele é novo, né? Atual e tal. É de uma marca que se chama Rayville. Enfim, acho que é isso. Eles têm vários modelos, assim. A gente acabou comprando esse. E é muito legal. O legal também é que essa vitrola, esse toca-disco, também tem a função de Bluetooth, enfim, então a gente consegue conectar o celular e ouvir música mesmo, como se fosse uma caixinha, sabe? Mas enfim, toca os discos mesmo de verdade. E é lindo demais, sério, eu me sinto num filme. Ai, é muito bom. Agora eu tô louca pra comprar mais discos. Eu só tenho dois aqui, quero comprar mais. E é simplesmente maravilhoso. Eu não sei se vai ficar exatamente nesse lugar aqui na sala, mas... Por enquanto tá aqui, já tá na hora de desfazer a árvore, né, de Natal, então depois eu vou desmontar ela e ver onde que eu vou colocar essa vitrola, mas basicamente é isso, tô muito feliz, muito empolgada, amei. Bora almoçar. Gente, quem aí é do time que gosta de banana na comida? Eu amo. Ainda mais com esse cardápio aqui, ó. Arroz, feijão, carne moída e banana. Você gosta bem? O Gabriel não é do time. Sou do time fruta é fruta e almoço é almoço. Não vem com manga no meio de salada. Eu amo. Ah, não, gente. Eu adoro. Momento, gravação, garrafa de água ali, câmera posicionada. Que alegria! Bielzinho vai ficar aqui comigo, né, amor? E vamos lá. Vou gravar um vídeo de metas 2022. Tinha tempo que eu não gravava vídeo de... Tempo assim, né? Eu acho que eu gravei... Não lembro se o último que eu gravei foi em 2019 ou 2020. Então, decidi gravar esse ano, compartilhar um pouco com vocês sobre as minhas metas, meus objetivos, minhas expectativas pro ano novo. Né, amor? Peraí que ele escorregou. Pronto. Então é isso, eu vou gravar aqui e depois eu volto com o vlog. A cama tá sem roupa de cama porque eu tirei pra deixar dar uma respirada e depois a gente vai trocar. Olá, vlog. Aquela hora eu gravei o vídeo, depois eu dei mamar pro Bielzinho, fiz ele dormir. E aí eu fui fazer... Fui não, né? Fiquei aqui em casa. Ficou pensando que eu fui lá fazer. Enfim, a moça que faz minha extensão de cílios veio pra gente fazer a manutenção. Ela me atende em casa, então é ótimo. Aí eu fiz a manutenção. Ela faz minha sobrancelha também, né? Tira os pelinhos. Tem micropigmentação. Então esse aqui já é o molde. Ela tira os pelinhos, tira o excesso, enfim, faz a limpeza. Aí depois eu lanchei e agora eu vou fazer exercícios. Porque a gente segundou e eu quero criar vergonha na cara, entendeu? Já tem um tempo que eu tô falando... Ai, que susto! Gabriel, você quer matar do coração. Gente, do nada apareceu a cabeça aqui. O que foi isso? Gente, que susto, bem.
É dor, gente. Mas enfim, vou criar vergonha na cara e vou começar a me exercitar mesmo. Eu já tô olhando ali, ver se não tô chegando alguma pessoa. E vou me exercitar mesmo, então vou começar aqui. Não tô com tempo, porque daqui a pouco a gente vai sair. Deixei pra última hora, mas mesmo assim, mesmo que seja um pouquinho, eu vou fazer. E aí nos próximos dias eu vou me organizando pra conseguir fazer mais. Mas pelo menos dar uma movimentada aqui no corpo eu vou. Bora. Tomei um banho, me ajeitei aqui. E deixa eu mostrar pra vocês o meu look. Gente, eu tô apaixonada por esse vestido. Eu comprei ele na Riachuelo e é belíssimo. Muito, muito lindo. Eu tô amando vestidos assim, nesse estilo chemise, com faixas assim, de botão. Estou apaixonada. Amei. Super confortável. Ele é tipo de linho. Não sei se é exatamente linho. Acho que sim. Tipo uma mistura de viscose com linho. Bem fresquinho. Amei. Já tô indo me preparar pra dormir aqui, mas antes, deixa eu mostrar pra vocês o resultado, né, da rotina capilar. Olhem só, voltei aos cachos, o cabelo ficou bem brilhoso, bem macio, bem hidratado. E é isso, eu vou testando mais essa finalização por aqui, testando produtos e depois, quem sabe, eu trago um vídeo de finalização atualizada aqui pra vocês. Ah, e lembrando que hoje o clima tá bem chuvoso, eu fiquei bastante tempo deitada, né, quando eu fui fazer a extensão de cílios, eu fiz exercício físico, então isso acaba dando uma afetada aqui no resultado do cabelo. Mas ainda assim, eu amei. E é isso, esse vlog de hoje vai ficando por aqui. Eu mostrei pra vocês a vitrola, né? E eu e o Gabriel, a gente tava ali dando uma olhada em mais discos pra comprar. E depois eu vou compartilhando mais com vocês. Mas tem sido bem legal mesmo. A gente tá usando muito, muito mesmo pra ouvir música, assim, durante o dia. E realmente é muito legal. O som é muito bonito, sabe? Sai, assim, é de um jeito diferente. É muito legal mesmo. Mas, enfim, é isso. Esse vlog vai ficando por aqui. Um beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau.